E fala aí, molecada, beleza? Aqui é o Madassá. E estamos de volta nesse jogo aqui que é o Dept. Estamos jogando aqui de humano novamente, de mergulhador. E vamos ver o que dá com a nossa câmera flutuante aí. Espero que seja bacana. Vamos pegar o que dá aqui. Ai, aqui! Nossa, quando eu vi o bicho! Caraca, velho, na hora que eu vi o bicho eu morri. Tinha que ser eu mesmo. Ah, me matei, ó. Matei o porcaria que me matou. Bosta. Tem que pegar aquela ali, velho. Vamos de frente, que coragem. Aqui, ó, tô vindo aqui. Nossa, errei mesmo. Errei bastante, caraca. Não posso culpar ninguém a não ser eu mesmo. Tá vindo pela frente. Puta, conseguiu me alcançar. Tá, mataram ele. Mas eu estou feridinho. Ok, eu acho que tá vindo por aqui, por baixo. Mas é mais fácil eu ficar aqui. Que é difícil de me pegar, eu acho. Não sei que ele venha bem pela frente. E ele tem uma facilidade maior. Porque se ele vier de cima também não vai dar muito. Nossa, olha o braço da gente. Como é que não dá pra ver uma terceira pessoa, né? Ué, que isso? O que, que o C faz? Cadê? Cadê esse bicho? Opa! Ah, ele tá bem aqui do nosso lado. Bateu aqui então. Ei, ele não tá à vista. O cara tá pegando aqui de... Ah, beleza, mataram ele. Ok. Eles já colocaram onde deveria. Está aqui perto, mas a gente está de boa. Vamos dar uma olhadinha nessa janela aqui. Opa, explodiu, mas não... Ativou, mas não morreu. Ah, beleza. Isso quebra aqui em cima? Eu acho que não. Ah, esse aqui tá com aquele magnético, né, velho? Beleza, o cara matou. Ai, caraca. Matei. Beleza. Vamos juntando dinheiro aqui, galera. Era pra eu procurar grana aqui. Vou fingir que vou, mas não vou. Pegou o cara, velho. Beleza, ele vai tentar voltar. Tá. Mas não morreu, então o próximo que me pegar vai me matar, velho. Toda certeza. Ele tá perto de mim. Talvez vá me pegar. Não. Não pegou? Então tá, tem uma coisa aqui. Caramba. Tem que pegar isso aqui. Tá, consegui me salvar. Eu acho que ele tá atrás daquele cara. Tava mesmo. Caraca, velho. Quando eu jogo isso aqui, eu fui... Cara, eu acho que... Cadê? É o bicho. Tá, tava ali. Eu acho que eu tenho que aumentar minha sensibilidade, velho. Será que eu consigo aqui no meio... Configurar, configurações, né, na verdade. Entrada, teclado e mouse. Onde tem aqui, será? Mouse aqui, sensibilidade. Vamos aumentar até a metade, vamos ver como fica isso. Beleza. Morreu. Acho que um pouco menos, até.
130. Um tubarão maior. Ai, ó o bicho ali. Morreu. Ó, os bichos estão tentando freneticamente entrar por aqui e atacar os caras na frente, né, velho? Olha ele aí. Se fodeu. Nossa, agora... Nossa senhora, me matou. Agora eu preciso ficar esperto, porque a sensibilidade tá bastante. Então, ó. Um fuzil. Quanto eu preciso pro arpão? 4 mil, alguma coisa. Eu podia comprar o arpão aqui. Não sei se eu compro. Não, eu não vou comprar, não. Eu vou comprar isso aqui. E tá acabando, né? Vou pegar a pistola dupla aqui. Eu vou pegar outra. Outro fuzil. E ficar... Ficar bonitão. Ficar bonito na fita. Cadê essa porra? Ai, meu Deus. Cadê? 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 Ah, cadê? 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 Nossa, o cara tava em cima da gente. Vai ser bem difícil pra ele. Vai ser bem difícil pros tubarões agora. Caraca, velho. O negócio tá feio aqui, hein. Bastante assim. Ah, mataram aquele. Tem que colocar pegando duas janelas. Ó. Não sei se vai dar certo, né? Que isso? Que só seis? Eu, hein? Tá. Um deles eu matei. Tá. Essa mina eu não sei se estoura na gente, então. Uma arma nossa já tá sem munição, galera. Tá. Ai, caraca! Bem, bem feito o que o tubarão fez, né? Vamos aqui, vamos comprando isso. Caraca, velho. Nossa, boa! Caminho aqui de bomba. Aqui! Mata! Mata! Mataram. A gente só tem as nossas vidas aqui. Droga. Beleza, eu já era. Vamos ver os outros aqui. Eu vejo ou saio? Acho que a gente vai ganhar, porque só tem um tubarão. Ah não, vão ter dois tubarões. Eles têm que fazer jus aí. Tá, um já era, só falta mais um. Estão em três, se eles ficarem juntos... Nossa. Eles ficarem juntos, né? Seguiu o Steve aqui, a visão do Steve. Puta, pegou o cara, velho. Será que ele vai conseguir? Matar todo mundo? É foda. Vamos ver o cara aqui, vamos... Visão do Steve. Não é a visão dele. Vamos ver, eu quero ver, velho. Não, mas eu tô demorando demais aqui. Não quero ver, não. Vou ficar aí a surpresa. A surpresa que a gente nunca vai saber, né? Vamos tentar ir mais alguma aqui. Eu tô indo como... Como tanto faz.
para conseguir partida rápida. Será que eu vou tentar uma de tubarão? Vamos tentar, vamos ver, né? Tem que ter tubarão, velho. Tem que ter tubarão. Olha, galera, olha aqui, eu tenho que mostrar para vocês meu chapéuzinho. Calma aí, minha boinazinha, ó. Um outro acessório aí, ó, pra tá usando, pá. Só que tem um problema, né? No Chroma Key ele fica dando esse bugzinho aí, ó. Que é de couro. Aí fica, a luz brilha nele, não sei. Aí complica. Mas da hora. Nossa, aí meu cabelo fica zoadão. Aí, vamos de tubarão, vamos com maco. Tubarão branco, cara, vai de tubarão branco, velho. Time to eat. Time to eat, time to eat. A gente precisa comer 3, lembrando, o objetivo sempre é, come 3 no começo e fica feliz. Aí pode morrer. Aí eu não lembro qual que é essa, essa daqui é a que a gente acabou de ir. Tá, que se dane que você é Baby Shark. Você é ruim, rapaz? Eu também sou ruim. Então, tá, tamo junto, tamo nessa. Passar um pouquinho. Vou ter que passar aqui. Ai, aí eu me ferrei. Droga, não consegui pegar pela frente, velho. Eu acho mais fácil. Onde estão as focas? Eu não consigo me matar. Preciso matar antes que os caras ganhem ouro ali. Então... eu acho que aumentar a sensibilidade da visão melhorou bastante pra mim. Acho que ajudou muito. Opa, opa. Ele ali vai ficar... Ai, ai, ai. Ah! Eu não consegui sair... Eu não ia conseguir sair dali, galera. Que bosta. Vamos quebrar essa daqui. Não, for... não, essa daqui não é a mesma, não. Vou quebrar isso aqui. Beleza. Pior que não tem um... Tem que quebrar esses lugares ali. Ok, o cara já tá saindo aqui. Ah, nossa, velho! O cara é muito bom, eu sou muito ruim. Eu sou muito ruim, isso sim, velho. Droga! Olha eu batendo em tudo. Caraca! Ah! Não tem nada a ver com a história e eu que morro, velho. Bosta. O cara nem recuperou a vida e tá matando pra caralho ali. Ah, que pariu. Puta, tá me dando ódio. Eu não quero mais jogar de dinossauro, de... Tubarão nunca mais, velho. Que bosta que é esse bicho. Quer dizer, eu sou muito ruim. Eu tô com esse bicho ainda que é fraquinho, coitado. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus. Caralho, velho. Os caras já estão muito ricos.
sorte que nosso amigo tá detonando. A gente vai ter que pegar alguma coisa aqui diferente, galera. Não sei quantos. Três. Mais um, eu pego a cauda poderosa, eu vou deixar. Deixa como tá. Caralho! Ah, ele errou tudo. Tem um ali. Ai, não deu pra matar. Caraca, tá, mas a gente conseguiu comprar a cauda poderosa, certo? Certíssimo. Agora sim, melhora as coisas, velho. Que finalmente eu vou poder... Ah, aqui, ó. Que isso aqui parado? Ele caiu? Foda-se que ele caiu. Tá, beleza. Cauda poderosa ajuda muito a gente a fugir. Conta disso. Meu Deus! Quanta bomba! Tá, cadê o cara? A gente precisa, na verdade, tá comendo. A gente precisa comer aqui, velho. Ali, ó. Vou acabar pegando... Não sei nem onde tá o Steve... Aqui. Beleza. Menos um. Ah, tá, ele errou. Beleza. Os caras dão umas facadas tão rápido, né, velho? Eu quando eu tô de humano, eu não dou essas facadas, não. Caramba. Dá uma mordidinha, pelo amor de Deus. Tem outro. Aí. Está pegando aqui mais uma vítima. De, sei lá quantas a gente matou, mas a gente está indo bem agora. Depois da cauda poderosa, tudo fica mais fácil. Tudo muito mais fácil. Ai, foda. Matei o cara ainda. Pegar esse aqui, que é os 5 pontos, e vamos embora. Vamos embora aqui. Tá bonito o negócio. Nossa, boa. O cara tá com aquela que explode, aí complica bastante. Será que ele se mata? Seria bom, né? Se ele se matasse, seria bom pra gente. Ai, caramba, eu vi. Ok, e aí? Você detectado. Caralho, eu fiquei preso. Você detectado aqui, velho. Ah, não, ele só. Ok. Menos um. Menos dois. Menininho, fiquei com a última kill. Nossa, sorte que nosso amigo ali matou pra caramba, senão a gente tava ferrado. Bom, galera, eu joguei uma de humano e uma de tubarão e deu 20 minutos, quase 19 aqui. Eu acho que esse vídeo vai ficar por aqui. Então, se vocês assistiram até agora, é porque vocês gostaram, vai. E se vocês gostaram, dê aquele gostei favorito, que ajuda bastante aí divulgar nas redes sociais, muito mais, ajuda muito mais. Então, falem para os seus amigos virem aqui também, passar no canal, dar uma assistida em um vídeo que vocês tenham gostado e fala: eu gostei, vai lá, vê se você gosta também. Às vezes o seu amigo goste e comece a acompanhar o nosso canal aí também. Então, um abraço
Tudo de bom. E é isso aí.